E aí galera, beleza? Aqui é o JV. E no vídeo de hoje, galera, vamos ter um vídeo calmo. Junto com a Mooncase. Galera, é o seguinte, no vídeo de hoje, a gente vai fazer minigames legais. Mapa dos inscritos. Vocês enviam um mapa pra mim, eu gravo pra vocês. Eu vou ser calmo, galera. Nada vai me tirar do sério hoje. Vamos lá. Galera, o primeiro minigame de hoje vai ser o da Nevinha. Olha aí, Mooncase, que eu quebrei a placa sem querer aqui. Vem cá, amor, vem cá, amor. Vem cá, amor, aqui. Vem cá. Da Nevinha, galera. Vamos lá. Eu vou pro meu lado aqui. Eu estou calmo, galera. Nada vai me tirar do sério do vídeo de hoje. Põe no seu canto. Pode começar? Calma aí, deixa eu guardar as 3. coisas que eu. Peraí, deixa eu guardar as coisas que eu tinha aqui. Eu tenho vários 2. itens. No... Pera. Vamos começar. Opa, tudo bom? 3, 2, 1 e vai! Valendo! Caia! Valendo! Caia, Jotinha! Jotinha! No Jotinha! case! Agora ele se soltou! Não, não! Calma, galera! Calma, não! Não, não, seu monstro! Seu monstro! Não, tô calmo, calma, galera, calma, calma. Acalma, galera. É uma dádiva das pessoas, entendeu? Opa, não é aqui não. Do outro lado. Eu tô calmo hoje. Assim, eu ganhei. Então. O que importa é o que é a importância. E a Eu importância tô de calmo, escolher. galera. Vamos pro quiz, vamos pro quiz. Quiz é um minigame Eu calmo. ganhei, eu ganhei, eu ganhei, ganhei. Vamos lá. Quem é mais inteligente nesse quiz, galera? Tem duas Mooncase e um JV Mooncase. Me tira qual é a dúvida aqui. Quem é mais inteligente, mano? Mostra pra galera aí. Que você sabe que não é você, né? Por que eu tô no Torture a Mooncase minigame aqui? Oh, esse minigame é da hora, hein? Ué, caramba, como é que Oh, eu meu vou Deus, do ganhar? outro lado, do outro lado. Tô calmo, galera, Bora. calma, calma. Mantenha a calma, mantenha a Eita. calma. Você foi ou não? Eita. O que tá Tá acontecendo calmo, nesse né? mundo, hein, Você tá. Mooncase? Tô Tá calmo, calmo, né? calmo, tô calmo, tô calmo. Tô calmo. Deixa eu quebrar essa porta aqui. Tá ficando um pouco bravo com essa porta já. Spawn point. Ok, galera, vamos lá. Quiz é um minigame Tá calmo. calmo. Vamos lá. JVN. JVN aqui, tá? A resposta. Ei, pera, eu não vou fazer nada. Tudo bem, galera, vamos lá. Com quem a Mooncase e o JV são comparados? A princesa e o cavalo. Linda e inteligente. Ah, linda e inteligente, pode ser pra mim. Eu sou a linda e inteligente, galera. Vamos lá. Quantos. Quantos anos eu tenho? Ah, isso eu sei, galera, 11 anos. Nossa, a Mooncase nunca sabe nada, hein? Pai, tá combinando com as Quem eu 11 mortas. prefiro? Não quero olhar a placa. Aí, o Kevin. Eu já passei pela porta, tá? Não adianta você trocar a placa. Mulinda, eu Droga. soberana, não quem ganha em todas. Não, Você não, já não deveria passar sempre. por aí. Quem é Melon Pepe? Ah, ué, fiquei em dúvida. Responde pra galera aí. Volta! Um case morreu no meio do Ainda caminho. morri, No meio do caminho de volta. Acontece, acontece, galera, acontece. Vamos pro ninguém mais calmo, esse foi o quiz, né? Quebrar aqui. The drop é não. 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 Enterrando. Tenterão, você quer Tenterão? Quero a porta. Vambora. Faltou uma coisa aqui, galera. Faltou, faltou. Oh, você não tava calmo? Por que que você quebrou a porta? Eu tô só querendo lembrar a porta mesmo. Cheguei. Pode ir, mo? Oh, ele falou alguma coisa sobre Tenterrando ser útil. Falou que é muito bonito. Vamos lá. Não. Ah, dá pra ir, tá seguro, tá seguro. Dá pra ir. Vai, mo. 3, 2, 1 e Eu vai. sempre ganho nesse minigame, você sabe, né? Não sei, tô esperando você ganhar. Vamos ver se você ganha. Eu acho que o dia não foi hoje. A Mooncase não ganhou. Lá vai ela. Pisa mais uma vez. Bem, Vai tipo, ser o tá famoso mapa calma. sozinho agora, galera. Eu tô Não, você calmo, eu não tô tava calmo. calma, Nada me querendo sério hoje. não tava calma. Quem tá
consigo. Não me interessa hoje, galera. Hoje eu tô calmo, hoje eu tô calmo. Então. Hoje eu tô calmo, hoje eu tô calmo. Vamos pro próximo minigame, galera. Tem fico muito o que do feliz minigame. Que você tá calmo. Tem que porta a porta pra eu poder entrar. Ah, tem que entrar a porta, né? 58141. Olha aí. Porta legal. Vamos lá, galera. Vamos pro próximo minigame. Vamos, parkour. Parkour eu tô bom hoje, né? Hoje eu tô bom. Meu Deus, esqueci o comando de trachuva. Aí dei. Parkour. Esse aqui é o parkour? Não. Cadê o parkour? Aqui, parkour, parkour, parkour. Obrigado. 100% testado, a Monkeys passou. Oh, deve ser bom, hein? 100% testado, a Monkeys passou. Até a Monkeys passou, então qualquer um passa. Moedas, Monkeys, cara! Ô, Mu, eu caí aqui, como é que a gente faz? Já tinha aqui, tem moedas, Monkeys, cara! Ai, não, tem jotisca também. Vou pegar. Deve ser roubado, então. Vou nem pegar, também, tá. Me, ela cai num parkour desse. Por favor, também não cai, não cai, não! Ô, cai num parkour desse, né? Ah, eu, meu Deus, me derrubou. Ô, deixa eu te falar uma coisa. Deixa eu falar. Que eu já passei de parkour, acho que eu não preciso terminar, não. Na verdade, ele, o sentido disso aí, Monkeys, é que é até a Monkeys passa, entendeu? Então qualquer pessoa assim passa, entendeu? É? É. Nossa, eu passei direto aqui. Monkeys passou mesmo. Aê, beleza. O que aconteceu? Bugou aqui. Uma nuvem! Eu sou um anjo, como é que você adivinhou? Então. Dragões vão por onde, galera? Não sei não, não conheço, você conhece algum dragão? Não conheço. Ó, oh, cadê minha moeda? Você pegou minha moeda? Não tinha moeda no baú. Você pegou minha moeda? Não tinha moeda no baú. Eu vou ver o vídeo, a gente tá entendendo. Não, minha moeda! Não, não tinha moeda no baú. Não, para de roubar minha moeda, não! Não, já tinha, faz isso! Monkeys, não tinha moeda no baú. Ô, Monkeys, foi lá pra frente, hein? Espera aí. Eita, desculpa. Espera. Nossa, deu um pulo pau vélsico. Pelvis. Ei, meu irmão. Que é isso? Ô, oh, meu irmão, esse pulo aqui, meu irmão. Você só me atrapalha mesmo, né? Ô, oh. Você ainda roubou minha moeda, eu tô meio triste. Você roubou minha moeda, eu deixei a sua no baú pra você pegar e você roubou a minha. Olha, eu não fui eu, tava vazio o baú. Relaxa, Jotinho. Eu fabriquei essas moedas aí. Isso aqui é slime, é slime. Galera, eu tô pensando nesse pulo aqui que vai ser difícil. Não é mesmo. Que se eu... Que sou habilidoso, não tô conseguindo, mas não quero. Não, mas vem cá, venhamos e convenhamos. Venhamos e porque convenhamos. Hoje tá top. Ganhamos e convenhamos. Venhamos tá e top. Perdemos, porque não pulos. Tem que segurar o shift em alguma hora aí. Eu não sei qual é a hora que segura. Meu Deus, o que é aquilo ali? Passei! Nossa, galera, o que tem... Ah, não, mentira. Mentira. Passei, galera, sem roubar, tá vendo? Pega a moeda. Mas moeda não é importante, galera. Eu não vou passar desse parkour aqui, não. Vou até ficar aqui no início. Ai, você me socou. Foi pra não atrapalhar. Opa. Meu Deus, esse ponto aqui, que eu tremi até. Você fez isso, hein? Eu vou te dar, sei lá, amizade. Meu Deus. Energia positiva. Posso dar TP? Ainda não. Meu Deus. Ah, dá graças a Deus que eu dei. Ah, tá com spawn point, né? Não, não, não. Sai, te odeio. Ai, eu tentei. Me. Tu deu spawn point ali atrás, me tirou na dúvida. Tu deu. Não. Me. Ué! A gente tem a cadeira, minha cadeira tava caindo aqui. Vai pra esse lado? Opa. Você é bom, hein? Meu Deus, você é bom, hein? Beleza, beleza. Meu irmão, você não quer que eu faça. Eu queria ajudar, fala. Meu Deus, eu fui pro lado errado. É, não quer que eu faça fala, vou ficar aqui no canto. Já me socou tanto, tô ficando em depressão, já tô ficando triste. Aí, esse é o lado bom, galera, perdendo o jogo da nevinha. Meu Deus. Invisível. Meu Deus, tu me derrubou. É o parkour invisível. É o parkour invisível. Oh, não. Não. Você pegou as moedas, mano? Tinha um baú de moedas, você viu? Cala a boca. Ah, você já passou, ainda bem. Economiza meu passo.
Tava com preguiça de fazer mesmo. Ainda bem que ela fez, galera, porque eu tava com preguiça. Olha aí, passando. Pegou o quê? Uma falta de habilidade? O quê? Peguei a moeda. Ah, nem ligo. Não liga. Superei já sem usar moeda. Então deixa pra mim. Ai, meu Deus! No pulo final. Amiga, que foi? No pulo final, galera, eu caí. Mentira. Eu fico até triste. E que é isso? Você tá triste? Você tá botando bloco? Não, apareceu um bloco aqui sozinho. Boa, galera. Eu vou passar sem roubar, olha pra mim. Ah, esse pulo é fácil. Dá pra mim. Bom, bom. Eu vi você passando aqui. Eu te odeio. Fiquei feliz aqui pelo seu sucesso. Ainda não morri aqui. Meu Deus, isso é difícil. Na verdade, não é fácil. Não consigo fazer esse pulo aqui, não. Olha, amor, o que é isso aqui? Um baú. Não! Eu caí! Adeus, Jotinha. Ah, não, eu caí naquele pulo. Esse momento é meu! É seu, todo seu, um case. Nem quero. Vá pro início. Ah, não, mentira. Vou pro início. Vou pro início também, galera. Lá vou eu. É, tem que pular daqui. Não pode dar dois pulos. Ué, não pode dar dois pulos? Caramba, tem double jump no Minecraft, eu não sabia. Tipo seguido, sabe? Ah, entendi. Ah, tem um bloco visível aqui, ó. Tem? Aqui, ó, tá vendo? Tá aí mesmo, bloco, tá aí mesmo. Você viu, você viu um bloco visível? Esse parkour não tem fim, não? Meu Deus, eu acho que é o último parkour. É da J, de K e Monkey de K. Ainda você fez errar o bloco de neve. Aconselhamos tirar todo mundo da sala. Não, só me tirar uma dúvida aqui. Já tinha. Era a última fase do parkour, era a penúltima. Mas galera, eu não consegui me segurar, galera. Mil perdões, tá? Ega, muito da hora o parkour, hein, galera. Infelizmente aqui a Mookie quebrou o bloco aqui. Mookie serve pra nada. Bom, pessoal. Como esse mapa tem vários minigames, eu vou trazer em live os outros minigames e tudo mais. Agora vamos ver o final do mapa, porque deve ter... tem mais minigames ali. O final do mapa, que tem um negócio no final do mapa. Procura o botão final do mapa, Mookie. Aqui, achei. Final do vídeo. End of the map. Cadê? Tem escrito aqui. O Jotinha é um merda, o Jotinha é um merda. Minha casa, Jotinha! Que isso? Olha eu aqui, GTNT! O que tem embaixo da ovelha? Não me importo, mas pode explodir. Você é um merda. O que tá acontecendo? Uma ovelhinha aqui. Eu desistindo da vida. Bom, se pode merda, desistir merda, então... Merda. Tudo bem, né? Peraí, deixa eu tirar meu diamante do baú. Então é isso, galera. Se você gostou, deixa o seu like aí embaixo, puxa o canal. Cada um que está fazendo esse vídeo, galera. Então é isso, valeu, beijos e até... Mais first.